Olá pessoal, boa noite a todos. Eu sou o Leandro Valadão. A gente está começando a nossa nona edição do podcast A Gente Conta. Hoje estamos recebendo o João Moreno Júnior, né? Para quem lembra, o João do Banespa, do Santander. A gente está aqui com mais essa edição do podcast. Pessoal, primeiro agradecer aos nossos patrocinadores, né? Pessoal lá do RR Multimarcas, que está com a gente. O Paul lá do Santo Burger também está aqui com a gente. Então a gente está. Hoje nós vamos ter sorteio. Eram dois lanches, na verdade, mas a gente vai ter um sorteio de quatro lanches agora, porque o João também vai custear dois aí para a gente sortear. Então vai comentando aqui, comenta eu quero, tá? Vai comentando eu quero aqui no Facebook. E no final da live a gente faz o sorteio. Tem que ficar até no final, só vai valer quem comentar eu quero e ficar até no final. E agradecer o Paçoca lá do RR Multimarcas, são os melhores carros da cidade, tem em Franca também, se você precisar, eles atendem você em Franca, na loja de Franca. Se tiver um carro lá em Franca, precisar que traz aqui em Pedregulho, precisa dar uma olhada, eles trazem também. Então, chama o Paçoca aí, dá uma procurada nas redes sociais, RR Multimarcas. Vocês vão estar bem servidos com os melhores veículos da região. É isso aí. João, primeiramente, queria te agradecer por estar aqui com a gente, por participar do nosso podcast, ter aceitado de bate-pronto o convite e tal. E boa noite. Boa noite, Leandro. Boa noite, Miss Lene. Queria também dar uma boa noite para os ouvintes que estão acompanhando a transmissão desse momento. Gostaria também de aproveitar a oportunidade de parabenizar o Leandro por esse projeto. É um projeto que com certeza vai agregar. Pedregulho ganha mais um meio de comunicação, mais informações. Eu mesmo posso afirmar que eu já assisti várias edições do seu podcast, achei muito bacana. Então, assim, desejo parabéns e muito sucesso. Eu te agradeço, fico feliz que a audiência tenha chegado até você, que você seja o nosso ouvinte aqui do podcast. A gente tá aí bastante gente, já estamos batendo recorde já hoje, ó. Mandar um abraço aqui para Renata Ventura que está assistindo com a gente, a Zênia do Couto Rosa, a Eber Mamed, o Dr. Eduardo Saad, Dardim Saad, a Érica Rogério, a Marta Barbosa, a Mauri Afonso, a Magda Andrade, a Paula Fernandes, a Nair Souza, o Tonzinho. Saulo Jacinto, Alice Maria, Gilmara Barbosa, que é parente minha também, né? Português é tudo parente meu. Luciana Moraes, a Paula Teixeira. O pessoal tá firme assistindo a gente aqui. João, eu criei o podcast com a finalidade seguinte. Eu sempre penso que a cidade ela pode e deve desenvolver. Às vezes as pessoas têm uma ideia deturpada de crescer e desenvolver, né? Às vezes a cidade cresce muito e não se desenvolve, não oferece qualidade de vida para o morador da cidade. Então eu pensei nisso, falei, ó, vamos criar um negócio para debater ideias com várias pessoas, independente se é político, se não é. Uma das perguntas que eu recebo muito aí, ah, você vai entrevistar só político? Você vai receber só político? E não, nós vamos receber pessoas de diversas áreas da sociedade. Né? A gente já teve advogado, já teve radialista, político, a gente vai ter um juiz de direito, se Deus quiser, a gente vai conseguir entrevistar o novo promotor de justiça da cidade. Já fiz o convite para o Dr. Felipe, ele está só organizando algumas coisas, a gente vai fazer essa entrevista com ele também. Eu acho muito importante para a população poder conhecer o novo representante do Ministério Público. Então a gente vai tocando. Então eu pensei, falei, gente, vamos criar alguma coisa. Porque não adianta a gente falar mal. Não adianta eu chegar lá e falar mal da Santa Casa, falar mal do asfalto, falar mal do prefeito, falar mal disso, falar mal daquilo, sendo que eu não apresento nada que possa ser utilizado em benefício, que possa ser utilizado como algo que é crescente, né? Porque é muito fácil para quem está de fora do problema diminuir você, né? Eu chegar aqui e falar, ah, o pessoal lá do voluntariado está lá para aparecer. É muito fácil eu falar isso. Mas é muito difícil eu tirar o meu tempo, sair de dentro da minha casa e ir lá oferecer carinho e amor para as pessoas. Isso é difícil. Agora, você tirar, você falar mal é muito fácil. Então, eu criei nesse sentido, para a gente poder debater ideias, né? E dentro disso, a gente organizou algumas perguntas, né? Para quem é político, a gente manteve o mesmo percurso das perguntas. Como você não é político,
área é outra, a gente desenvolveu outras perguntas. Então vamos lá, vou te fazer a primeira, ó. João, você viveu praticamente uma vida dentro do banco. Primeiro Banespa, depois veio Santander e tal. Quando você aposentou, você criou um voluntariado, foi fazer um trabalho voluntariado na Santa Casa. Conta pra gente, como é que surgiu essa ideia do voluntariado? O que que te fez pensar aí para esse lado? Você criou isso sozinho ou teve alguém que te ajudou? Então, você falou do Banco Santander, do Banespa, né? E assim, das saudades, né? Porque foram 36 anos que eu trabalhei na instituição, 36. 36 anos, Eu tenho sendo 37 anos. 33 anos em Pedregulho. E desses 33, 22 anos como gerente geral. Então, assim, é muito bom. Você tocar nesse assunto, eu poder estar recordando. E assim, Fez muitos eu amigos lá? comecei no banco como boy, né? Eu era guardinha, era Tinha na contínuo, na época, né? verdade era um cargo que se chamava contínuo, né? E é como se fosse um office boy hoje. E assim, consegui passar por todos os cargos até chegar na gerência geral, né? E daí chegou um momento que a gente tem que encerrar ciclos, né? Chegou 2020, 2019, eu resolvi pedir para minha gestora que eu queria sair. Eu já estava aposentado, fazia um ano que eu estava aposentado. Falei, ah, vou dar um lugar para outra pessoa, né? E vou curtir a E vida. vou seguir, abrir outros ciclos, né? E aí começou, aí eu finalizei o ciclo com o Banco Santander, mas abri espaço para outras oportunidades. E uma delas é o voluntariado. Né? Assim, você perguntou como começou. De onde Olha, surgiu a ideia? assim, em 2020, eu fui convidado para participar do Centro de Voluntários do Hospital do Câncer de Franca. Né? Inclusive, naquele momento, para ser voluntário do Hospital do Câncer em Franca, a gente precisava fazer uma capacitação. E daí eu aceitei, eu fui, né? Eu lembro que daqui de Pedregulho foi eu, foi a Marilu e foi a Jimenez. Então somos em três. Passamos uma manhã lá em Franca, fizemos a capacitação e assim eu fiquei muito, muito encantado com tudo que eles fazem lá por aquele hospital, né? E assim, então o início foi daí. Perder a partir daí. Foi daí. Tá, e assim, quando você viu esse trabalho lá efetivamente sendo efetuado dentro do Hospital do Câncer de Franca, e com esse olhar diferenciado já, querendo buscar isso e tal, teve alguma coisa que mexeu com você lá dentro? Assim, falou, não, isso aqui é diferente, isso aqui é o que eu quero para mim? Eu acho que é ajudar pessoas, né? Eu acho que ajudar pessoas é muito importante. Eu acredito que na vida a gente vem com uma missão e uma delas é ajudar pessoas. E eu me identifiquei muito com o trabalho desenvolvido lá. Assim, eu posso te falar com certeza que eu fiquei instigado, fiquei encantado com o trabalho deles. E daí um dia, um belo dia, uma bela manhã, eu recebi uma ligação da Marilu, né? E a Marilu Dutra, né? Marilu, hoje a Marilu é vice-presidente do grupo, do nosso grupo de voluntários. E daí ela me ligou e falou: João, vou te fazer um convite, Um né? convite ou intimação? Vou te fazer um convite e você está aposentado, eu também estou. O que você acha da gente formar um grupo de voluntários aqui em Pedregulho para Santa Casa? O que você acha da gente trazer o modelo do Hospital do Câncer de Franca para o nosso Hospital. hospital? Né? E assim, eu achei fantástico a ideia e a partir daí a gente iniciou esse projeto, né? Daí a gente passou alguns dias, nós fomos na Santa Casa, porque a gente precisava da permissão. Falamos com o Danilo, né? Eu lembro que estava naquele dia o Danilo, a Carol Coelho,
E foi eu, a Elianinha, que é a professora Elianinha, e a Marilu. Daí a gente foi lá, apresentou a proposta, eles também ficaram muito, muito encantados, né? E assim, Abraçar a ideia na hora. abraçaram a ideia, aceitaram de pronto. E aí a gente procurou, nesse dia que a gente estava nessa reunião, identificar quais que eram as reais necessidades do hospital naquele momento. Porque, na verdade, a gente queria fazer o acolhimento igual é feito no Hospital do Câncer de Franca. Mas, por conta da pandemia, não tinha como, né? A gente Naquela estava em ocasião. plena pandemia e era proibido, tinha aquela coisa de isolamento, enfim. Então, eu até cheguei a fazer acolhimento no Hospital do Câncer de Franca, mas também foi o pessoal lá do hospital, né, suspendeu os trabalhos. E daí, voltando, né, Marilu, a gente resolveu, fizemos essa reunião. Identificamos as necessidades do hospital, as principais carências, né, para partir para um planejamento. Assim, qual que foi o ponto mais complicado de trazer uma ideia pronta, implantar ela num lugar que não tinha nada desse projeto, não existia esse projeto? Tirar de um lugar pronto e trazer para o zero e começar do zero. O que foi mais difícil? O que foi mais difícil? Você fala as dificuldades Isso, que é, exato, do encontrar as trabalho dificuldades, voluntário? exato. Olha, eu não. Assim, eu. Muito poucas dificuldades. Eu acredito, assim, que a dificuldade maior é a obtenção de recursos, né? Mas a dificuldade. O fato de você praticar o voluntariado, eu não vejo isso como uma dificuldade. Pelo contrário, eu acho isso gratificante. A coisa anda sozinha. Né? E eu acho que anda sozinho. Por exemplo, a gente foi lá, fez a reunião, tudo bem, começamos, formamos um grupo, a gente começou com esse grupinho de 3 pessoas, e aí a gente começou a convidar pessoas da comunidade, pessoas que a gente entendia que seriam pessoas que gostam de ajudar, pessoas que um perfil, pessoas. Né? Todos, né? De várias formas. E formamos o grupo, né? E a partir daí, esse grupo elegeu uma diretoria, né? Assim, é porque muita gente pergunta, né? O que que é organizar tudo isso? Como que é organizar todo esse processo de pessoas, né? É uma associação? Como que é? Me explica. É uma empresa? Não é uma empresa? Como que é essa questão da organização, para colocar ela a funcionar? Olha, o Centro de Voluntários, sim, é uma associação sem fins lucrativos, não tem nenhum sem fins comerciais, né? Tanto é que a gente tinha um propósito, tinha uma missão, a gente fez um estatuto, né? E dentro desse estatuto a gente estabeleceu o nosso objetivo, né? Qual que era o objetivo? É sempre buscar um melhor atendimento voltado para os pacientes lá da Santa Casa. Né? Nosso objetivo seria e é humanizar o atendimento do hospital, sempre focando no paciente. E, por exemplo, assim, quando a pessoa, eu quero ser voluntário, né? Eu vou te procurar. Fala, João, quero ser voluntário, quero fazer alguma coisa. Como que é o recebimento dessa pessoa? Como que você recebe ela? E o que que ela tem, um treinamento, alguma coisa assim? Ela passa por algum processo? Sim, nós já fizemos no decorrer desses 2 anos e meio que a gente vem atuando, nós já fizemos 2 capacitações lá na Casa da Cultura, inclusive com participação da presidente do Centro de Voluntários lá do Hospital do Câncer de Franca. Outra vez veio a coordenadora, vieram voluntários também, enfim, tudo muito Muito organizado. organizado, a gente é muito transparente no naquilo que a gente faz. Quantos voluntários a gente tem hoje aqui em Pedregulho?
Olha, a gente, como eu te falei, a gente começou eu, Marilu e Lianinha, depois passou um pouquinho, já era 30, hoje nós somos em 132, Meu Deus! né? Eu não tinha essa noção, que era tanta Gostaria de gente assim. chegar aos 200, 300, Não, vai quem chegar. sabe, né? Vai chegar. Foi, dobrou muito É, rápido, foi. Deixa eu mandar um abraço aqui, porque ó, hoje né? Então, nós batemos o recorde da live até agora, viu? olha que coisa bacana. Graças, nem começamos agora, estamos com 19 minutos de live e já batemos todos os recordes das lives. É, olha aqui, Meu Deus, pode. eu até me perdi aqui nos Prepara o que eu vou comentários. trio aí pra mim. Eu até me perdi aqui, ó, nos comentários. Cadê? Deixa eu ver aqui onde que eu parei. Ah, tá aqui, ó. É, Antônio Carmo Jacinto, que é o Tonzinho. João Moreno, a celebridade que faz diferença na sociedade. Mandando os parabéns pra gente. Obrigado. A Luciana Moraes também mandando os parabéns. André A Luciana, Moreno. a Andréia. O Luizinho Ventura. A Ana Alzira. Obrigado. É, a Letícia Marangoni. A Cida Soares, que é a mãe da Carol. É, Jimene de Paula. A Kitty Cícera. Cidinha Cavallini. Danilo Mancini. A Lara de Oliveira, que trabalha lá no fórum. A Marli Faria. Quem mais está aqui? A Rosineide, a Renata Ramos, a Mislene Vicente, Helenildo. Gente, tá fervendo aqui, ó. Ah, vai Meu comentando aí, Deus. gente. Eu quero para poder ganhar o lanche, viu? São quatro lanches que a gente vai sortear. A gente vai sortear dois para uma pessoa e dois para outra pessoa. Então, vai comentar, só vai ganhar quem comentar eu quero. Então, assim, João. Eu sempre tive, visitei, a tia da Mislene faz tratamento de câncer lá no Hospital do Câncer de Franca e tal. Sempre é eu que levo. Eu sempre vejo aquele trabalho e sempre imaginei assim na minha cabeça, gente, a gente tem um hospital tão grande, que recebe tanta gente todo dia, e a gente não tem, né? Sabe um dia a gente vai ter? Hoje a gente tem. A gente tem vamos falar assim, essa bênção de ter aqui no nosso hospital. Então, assim, como que foi esse processo de sair do campo, da ideia de criar esse voluntariado e colocar a coisa para funcionar? Como que você conseguiu trazer essas pessoas para dentro da Santa Casa para participar do voluntariado? Como eu te falei, foi uma ideia que nasceu de uma prática bonita, que é do Hospital do Câncer. É, como colocar em prática, você falou? A Qual é? Pegar a gente. pessoa lá na casa dela. Você conseguir colocar na cabecinha dela que De ela uma pode, forma sem trazer resumida, ela. eu vou resumir, de resumir. Então, teve a ideia, teve um planejamento estratégico. Eu acho que nesse planejamento a gente foi muito ágil. A gente, nesse momento, a gente procurou fazer a parte burocrática, a gente fez o estatuto, a gente fez um CNPJ, nós temos um CNPJ próprio. Nós abrimos uma conta em nome do Centro de Voluntários. Então, assim, então teve a ideia, o planejamento, teve a Execução. formação do grupo, né, que foi essencial, porque sem esse grupo, talvez eu nem estaria aqui. Um grupo muito, Unido, né? assim, não sei, né, tantas, eu teria muitas palavras para falar dos integrantes desse grupo. A gente vê as ações São do grupo. pessoas, assim, né, Maravilhosa. pessoas excepcionais, A que gente querem vê. realmente ajudar. E depois, para resumir a sua pergunta, a gente partiu para o campo de ação. Tanto para ação para angariar recursos, para manter o grupo, como ação para fazer o encantamento para o paciente lá no hospital. Como que essa vamos falar assim, ó, como que funciona lá dentro do hospital, a ação própria dentro do hospital? Por exemplo, eu tô lá, eu cheguei lá, vou ser atendido, tô doente, eu tô com uma fratura, sei lá, qualquer coisa. Como que é a recepção lá? Como que o voluntário acolhe o paciente da Santa Casa? Como que é feito lá? Hoje nós temos uma galera que faz parte desses 132, né? 132 que eu falei, que faz o acolhimento. Hoje já a gente acabou com o Covid, a gente já faz 8 meses que a gente começou esse trabalho de acolhimento no hospital. E assim, a gente sabe que quando o paciente vai para o hospital, ele não vai lá para passear, né? Ele vai lá porque ou ele está É com o último algum caso. problema de saúde, ou ele está com uma enfermidade, ou vai fazer algum exame. Então, o que que a gente faz? A gente está lá para acolher essa pessoa, esse paciente, esse doente.
Então, quando um paciente chega, geralmente, né, a primeira coisa que a gente faz é dar um bom dia, né? Às vezes o paciente precisa de uma orientação, né? Às vezes até ouvir, né? Quantas vezes eu participo, né? Já faço acolhimento nas segundas e o paciente pega a gente de conversa, né? Mas você percebe que ele está carente, ele quer só falar. Quer uma palavra, ouvir uma palavra de conforto. E, então, eu acho que seria isso. A gente também convida, sempre a gente está convidando o paciente para tomar um café, ou um café, ou tem o leite, tem o chá, tem a bolacha, né? E eu posso te garantir, assim, que são tudo produtos que a gente... Tudo de boa qualidade, é leite, não é leite de caixinha, é leite da fazenda mesmo. É um dos melhores cafés que a gente serve. A bolacha da Balduco. Ou seja, a gente procura fazer bem feito. Uhum. Né? Tudo, né? Tanto atendimento humano quanto o reconhecimento do paciente, assim, é muito gratificante. É muito... Às vezes você fala um bom dia e você vê um sorriso estampado no rosto e você já ganha o dia. Muda até a questão da saúde da pessoa, né? Sim. Eu acho assim que o voluntário, ele é uma via de mão dupla, né? Uhum. Eu acho que ganha as duas partes. Ganha quem está sendo ajudado e ganha também quem está fazendo essa prática de ajudar o próximo. Show de bola. Eu sempre achei muito importante a questão do voluntariado. Tem muita gente em Pedregulho que é voluntário em várias causas e a gente às vezes nem fica sabendo, nem tá... É, porque às vezes, assim, ó... É, eu sei de um voluntário, não vou falar o nome dele, assim, ó, é uma pessoa sensacional. Lá na rádio, sempre que a gente precisava... fralda geriátrica, cesta básica, falava no ar lá, mas não dava 5 minutos. A pessoa estava lá dentro falando, trouxe 3 cestas básicas, trouxe 1, trouxe 2. Sempre ajudou. Assim, tem tanta gente que faz esse trabalho e a gente, às vezes a gente não fica nem sabendo, né? E graças a Deus, hoje a gente tem a oportunidade de mostrar o quão importante é e o quão grande é o trabalho do voluntariado da Santa Casa. Né? Justamente, por exemplo, você pega essa questão da pessoa tá enferma, como você falou, ninguém vai lá para fazer um passeio turístico na Santa Casa. Não existe essa questão de passeio turístico na Santa Casa. Mas, só de você ser bem recebido e acolhido, já muda o dia da pessoa. Né? Eu tive uma pessoa que ela falou assim, Leandro, eu vivi uma experiência na Santa Casa que eu fui mal atendido pelo médico, mas eu fui tão bem acolhido pelos voluntários que acabou o problema. Assim, minou aquele problema, foi espetacular para minha pessoa, para minha vida e tudo, mudou. Então, assim, é um negócio que vale muito, né, esse contato com o ser humano. É muito bom de ouvir isso, né, saber que o nosso trabalho está sendo reconhecido, né, e eu te garanto que o paciente, quando chega, ele sai mais energizado, com certeza. Com certeza, concordo com você plenamente. Bom, vamos lá. O que é mais difícil? O que é mais fácil no dia a dia de um voluntariado na saúde? Não só aqui, mas igual você fez aqui, você teve em Franca. O que é o mais fácil e o que é o mais difícil no dia a dia do voluntariado? O que é mais fácil e o que é mais difícil? Olha, mais fácil eu acho que é a gente participar das ações. Participar das ações, você faz um bazar, você faz um evento, você faz uma live, você faz uma rifa e a gente tem o reconhecimento da comunidade. Uhum. Isso é muito, muito bom, muito importante a gente ter esse apoio. Então, eu posso dizer que isso seria uma das facilidades. Outra coisa que eu acho muito bom é fazer o acolhimento. Nós fazemos o acolhimento, né? Igual eu falei agora há pouco. Eu particularmente faço na segunda, 2 horas. Uhum. Né? A gente doa 2 horas por semana para estar no hospital. E aquilo que eu falei, é gratificante ter
assim, igual eu falei, oferecer um café, dar um bom dia. E também eu acho que é muito prazeroso a gente ter o reconhecimento da comunidade, né? Tudo que a gente. O tanto de elogios que a gente já recebeu da comunidade aqui em Pedregulho, pelas ações que a gente vem desenvolvendo lá no hospital. Então, eu acho que seria isso. E também eu acho que o reconhecimento principal na questão da ajuda, né? Eu acho que esse reconhecimento também vem assim, ó, da credibilidade que vocês têm, né? Porque Sim. às vezes você pede uma ajuda, vai fazer um evento, vai fazer uma live, vai fazer um show, qualquer coisa. A população abraça. Então, isso é um sinal de Sim, credibilidade e sim. também de reconhecimento da população. Com certeza. É. Com relação ao tema de dificuldade, você O que falou, é mais né? difícil? Olha, assim, pode até parecer mentira, mas eu tô falando por mim, por individual, né? Assim, quando eu proponho fazer alguma coisa, eu procuro fazer bem feito, né? Quando eu proponho alguma ação, eu fico naquela expectativa de que vai dar tudo certo. E isso acaba deixando eu ansioso, né? Mas assim, é Às vezes algo o que eu tô me controlando. tô controlando, não é controlando, eu tô, né, assim, trabalhando essa coisa da ansiedade, né? Mas é a E vontade de fazer dar certo, sim, com né? certeza. Mas assim, isso é muito pequeno perto da grandiosidade do nosso projeto, né? Isso aí, João. Deixa eu mandar mais uns abraços aqui. Como eu te disse anteriormente, hoje a live bateu todos os recordes de compartilhamento, de pessoas assistindo simultaneamente, de comentários, todas. Essa é a nona edição, da primeira à oitava, hoje é a maior, a gente está arrebentando. Deixa eu mandar um abraço aqui para as pessoas, ó. A Eber Mamed está te mandando um abraço. Obrigado, a Éder. O Carlinho Bernardes também tá. Entrou com a gente agora na live o Walter Rezende, a Margarida Peliciari, a dona Leila Antônia, a mãe do Barril, que eu adoro a dona Leila. Também, muita gente boa. Gente boa demais, né? Pessoal, vai comentando aí, eu quero, tá? Que a gente vai sortear os quatro lanches hoje no final da live. Só vai ganhar quem comentar. Depois eu vou repassar todos os comentários aqui pra eu me organizar, porque tem tanto comentário que eu me perdi agora, de tanta gente que tem participando. Mas beleza, João, vamos lá para as nossas perguntas. Além disso tudo, desse contexto que você me falou assim do voluntariado e tal, existe a possibilidade do voluntariado ele ir para as outras áreas? Por exemplo, assim, ó, educação infantil, terceira idade, esporte, alguma coisa assim. Vocês já pensaram nisso? Ou não? O foco mesmo é a saúde? Veja bem, o nosso grupo chama Centro de Voluntários da Saúde de Pedregulho, né? Então, assim, o nosso foco hoje principal é a Santa Casa, é a saúde, e sempre frisando os pacientes que são atendidos lá. Então, a resposta, assim, esse tema já foi até levado numa reunião de diretoria. Mas não houve consenso, né? Porque se a gente for querer abraçar o mundo, Não vai a dar. gente não faz nada bem feito. E o nosso propósito é fazer as coisas bem feitas, com transparência, com, né? Então, no momento, né, enquanto a Santa Casa estiver precisando do nosso apoio, nós vamos continuar focando lá. Se amanhã ou depois eles não precisarem mais, daí a gente abre espaço para outras entidades. Mas não que outras entidades não mereçam essa contribuição, né? Eu até acho que nós temos hoje o Lar dos Velhinhos, tem o FAC, o SASP, Casa da Criança, tem o Abrigo, tem o SEIS. São entidades muito importantes aqui no município e precisam de ajuda, né? E quem dera, quem sabe, né, através Pudesse ajudar todo desse mundo, né? podcast, a gente inspira outras pessoas
a formar também voluntários para essas entidades, né? Plantar sementinha, né? Plantar igual a gente está plantando com relação à Santa Casa, plantar também uma sementinha para essas entidades que eu citei, que são várias, né? E nós temos tantas pessoas em Pedregulho, e eu não posso reclamar de nada, porque o pessoal de Pedregulho é muito receptivo, sempre ajudou muito a gente, quer seja o comerciante, o agricultor. Então, assim, eu acho que fica uma dica aí para formação de novos grupos, para as outras entidades aqui do município. Se a gente for ver a importância das outras entidades, né, são tão importantes quanto a Santa Casa. Seis, com o trabalho que desenvolve, Casa da Criança, como você falou, são várias entidades, Lar dos Velhos, então nem se fala. Uhum. É um trabalho excepcional. A Wanda Moreno está falando assim, Leandro, convida as pessoas que possuem disposição em ajudar a vir somar com esse grupo de voluntários da saúde, que com certeza serão bem-vindos. Então quem está na live aí, quer participar, procura o João, procura a Marilu, vocês vão ser muito bem-vindos e com certeza vão fazer um trabalho de excelência. Tenho certeza que vocês vão ser muito bem capacitados para isso. É o que eu falei, a gente hoje tem 132. Você esperava ter tudo isso? O objetivo aqui é chegar a 200 hoje. Você esperava, João, quando você criou assim, você esperava chegar a 132? Não, assim? Nunca imaginei que a gente fosse chegar a um número tão expressivo. Eu não tinha essa noção, é muita gente. E assim, eu posso te falar que nós temos vários tipos de voluntários. Tem os voluntários que fazem o acolhimento, tem os voluntários que participam, que fazem o trabalho presencial. Nós temos voluntários que trabalham, mas que ajudam de outras formas. É comprando uma rifa, é ajudando com doando roupas para o bazar, é participando de um evento, é comprando ingresso para um evento. Todo então, recurso assim, do... Nós temos hoje... o contribuinte mensal. Uhum. Então, nós temos muitos voluntários que contribuem mensalmente com o carnezinho. Né? Então, inclusive, até aproveito aqui, quem quiser fazer parte desse, né, dessa ajuda aí do carnezinho, é só passar os dados para alguém do grupo, para mim ou para a Marilu. A gente vai lá, faz o carnezinho, leva na casa da pessoa, né? Valores assim simbólicos, a partir de R$15. Pode pagar através do app, pode pagar na lotérica, pode pagar no... Né? Tem várias formas de... Assim, se a pessoa não tem disponibilidade de tempo para ajudar, ela tem outras formas de ajudar. Tem várias formas de ajudar. Então, nós temos vários tipos de voluntários nesse público aí de 132. Que legal, fico satisfeito de saber disso, que a nossa cidade ela é muito acolhedora, muito humana, né? A gente tem pessoas na cidade que são muito humanas hoje. Sim. E que contribuem. Fico feliz. A Fernanda Vaz de Oliveira está, parabéns a todos do grupo que faz acontecer. É quem participa, quem acolhe, quem doa e quem compra para ajudar. Muita gente envolvida, como nosso amigo João Moreno, que nos ensinou a fazer o bem sem ver a quem. Parabéns, João, pela liderança do grupo. Obrigado. Tá vendo? Até você viu que a gente, que você é querido. Obrigado. João, tem... Assim, ó, eu sempre pensei... Na verdade, assim, eu não sempre pensei isso, não. Sempre recebi alguma... eu sempre tive envolvido muito com a política e tal, sempre em rádio, questionando os políticos, né? Eu sempre vi, assim... será que o João Moreno não tem vontade de ser candidato? Será que não entra na política e tal? Aí veio uma pergunta, né, nesse sentido, que veio de um ouvinte nosso que passou para mim. A pergunta é a seguinte, ó. João, você já recebeu convite para entrar na política? Se sim, de quem? E por que não aceitou ou ainda pensa em aceitar? Então, eu recebi sim, recebi vários convites. Né, fui visitado por várias pessoas que eu admiro muito aqui em Pedregulho. Tipo assim, eu sei que circula na cidade que eu estaria me preparando para lançar uma pré-candidatura para prefeito para o ano que vem. Uhum. Mas isso não passa de burburinho, né? Assim, não é verdade e é fake. Né? Que nem futuramente você pensa nisso? Eu, assim, eu fazendo o que eu faço hoje,
né, é o que eu sei fazer. Então, assim, eu estou feliz, né? Eu acho que o que eu estou fazendo é a minha contribuição para a cidade, né? Então, o meu foco continua sendo o Ser de voluntário. voluntariado. Minha candidatura é ser voluntário. Show de bola. Então, para quem perguntou, tá, matou a curiosidade, né? Assim, o voluntariado, ele funciona em todos os setores da Santa Casa? Tanto ele na recepção, quanto no terceiro andar, funciona geral ou não? Só, ou tem um lugar específico? A prioridade é a recepção, a prioridade é o acolhimento aos pacientes, mas a gente já atuou em outros departamentos do hospital. Por exemplo, nós fizemos a revitalização da área de descanso da UCP. UCP, para quem não sabe, é a unidade de controles prolongados, De cuidados prolongados né? Assim, e é uma referência, no né? estado inteiro. Eu acho que são poucas os CPs que existem no estado, e uma delas está aqui em Pedregulho. E, inclusive, foi homenageada dias atrás pela Câmara, muito justa a homenagem, porque eles realmente são profissionais que trabalham lá. Eu vim a conhecer o CP quando eu comecei o trabalho de voluntário, eu não sabia o que era o CP, né? Então, é um trabalho muito bonito que é feito lá no terceiro É de andar. excelência. Sim. Então a gente fez lá em cima, a gente restaurou, revitalizou a área de descanso, compramos televisão, colocamos lá, ficou um lugar bem, bem mais aconchegante. Com certeza, os pacientes que lá estão ficaram muito, eu acredito que ficaram muito gratos. E tem uma brinquedoteca também, não tem? A brinquedoteca surgiu a ideia no grupo, mas não fomos nós que executamos. Ah, tá, entendi. Né? Foi A uma. capelinha foi. A revitalização da capela foi, né? Um lugar que ficou bem aconchegante também. Ficou linda. Eu até convido as pessoas que forem para o hospital, dá uma do lado ali da recepção, ir lá na capela, né? Até mesmo para pedir orações, para resolver o problema da saúde. Um lugar bem, bem aconchegante. Eu tive a oportunidade de conhecer lá. Assim, ó, eu tava até pensando aqui agora, assim, gente, eu não sei se eu fico triste ou fico feliz, né? Triste de não conhecer o trabalho de vocês lá, ou feliz porque não tá precisando usar tanto a casa, não tá doente. Então, assim, mas eu conheci lá, eu tive algumas vezes na Santa Casa, conheci a reforma que vocês fizeram na capela e tudo, ficou espetacular, ficou divino, ficou, não tem o que falar. Tem um rapaz aqui no Facebook, eu vou falar primeiro o que ele escreveu, depois eu vou te falar quem que é. Ele fala assim, ó, este é o cara, grande amigo de longa data, sempre ajudando a área da saúde, nossa Pedregulho. Voluntário, tesoureiro por vários anos, épocas difíceis, ele sempre presente. Parabéns, amigo. Quem escreveu isso aqui foi o Auri Branquinho Mendes. Um grande Auri. Aurinho, falei com ele ontem. Gente Trabalhou boa demais. comigo, me ensinou a trabalhar. É? Ele que foi um dos que me ajudou quando eu iniciei no banco em 1983. Olha pra você ver. Um abração pro Aurinho. Aí, vamos lá. Você tá me chamando de velho, né? Não. Desculpa, 36 é anos de uma banco. vida. É muito tempo, Uma né? vida dedicada. Você só trabalhou no banco? Meu registro foi único. Quando eu Olha lá. fui aposentar foi super fácil, porque Não era só tinha um nem o que registro, discutir. né? Era só. Foi rapidinha a concessão. Olha que legal. Mas foi muito bom. Não teve Deixei nem grandes questionamento. amigos lá. Ah, show de bola. Vou dar um abraço pro Ditão também, que tá assistindo a gente. Ditão é meu parceiro, meu amigo. Então, hoje era de manhã. Me manda o link que eu quero assistir a entrevista e tal. Show de bola. Ô, João, a gente vê a Santa Casa. Eu tenho tido várias conversas com todos que tiveram aqui. A maioria defende a Santa Casa assim, né? A gente precisa entender como que funciona todo o processo Santa Casa para querer questionar alguma coisa e tal. E eu acho importante essa questão de conhecer para questionar. Você que está lá dentro, lá faz o trabalho do voluntariado, dispensa 2 horas da sua semana para estar lá dentro. O que você pensa da instituição Santa Casa? Na sua concepção, o que é a instituição Santa Casa?
Olha, vamos fazer assim, ó, o que que ela representa para Pedregulho? lá atrás, quando você fez a pergunta do porquê que a gente criou o grupo, né? E eu posso te falar assim, nós identificamos aqui em Pedregulho, muitas pessoas ajudam o Hospital do Câncer, ajuda o Hospital de Franca, de Barretos, outros hospitais, né? E por que não ajudar a Santa Casa de Pedregulho, No quintal de casa. né? Quem aqui nunca precisou de passar por um atendimento lá no hospital? Eu mesmo, quando trabalhava no banco, ia toda semana, né? Já era cliente. Já era cliente. Mas eu acho que é uma entidade importantíssima no município, né? O trabalho que eles desenvolvem lá é espetacular. Eu sei que talvez tenha críticas, né? Nós mesmo, como voluntários, já recebemos algumas críticas, não do grupo, né? Mas às vezes uma crítica, porque o médico demora para fazer um atendimento. Mas assim, o que eu quero te falar é que nós não temos interferência lá no hospital, né? Nós não temos nenhuma gestão, nós não, nosso trabalho é ajudar mesmo. É o trabalho de voluntário. Eu não sei o que acontece lá dentro, eu não sei. Então, assim, É importantíssimo você falar isso, porque tem, às vezes as pessoas não têm esse conhecimento, às né? vezes as pessoas misturam que, né, mas o nosso trabalho é de ajudar. Ajudar mesmo e procurar humanizar o atendimento lá no É igual a hospital. Fernanda falou aqui, né? Fazer o bem sem olhar aqui. E fazer o bem faz bem, faz bem. Assim, eu acho que energiza a gente, né? A gente fica mais, Mais humano também, né? né? A gente Faz aprende muito, bem. né? Aprende muito. João, deixa eu falar mais algumas coisas aqui que o pessoal colocou. O Amauri Afonso fala assim: João Moreno, você é um ser ímpar, sempre disposto a ajudar ao próximo sem esperar troca. Além de ser um amigo maravilhoso, é um excelente presidente desse grupo, o qual tenho muito orgulho de ser voluntário. Obrigado, obrigado, Mauri, meu amigo. Então, assim, a gente vê por esses comentários, por todos, né? Nenhuma live bateu essa quantidade de comentários, nenhuma live teve essa quantidade de pessoas assistindo. A gente vê por isso, por isso aqui, esse retorno do nosso público, o quão importante é esse trabalho, né? Quanto que é importante você dispensar um pouquinho do seu tempo, porque às vezes a pessoa. Eu já vi gente ignorante, né, do cara falar assim: ah, mas o João faz isso porque tem muito dinheiro. O João faz isso porque tem tempo. O João faz isso. Então, assim, começa-se umas desculpas, né? Às vezes a pessoa nem sabe o que quer ajudar. O negócio, você falou assim: são 2 horas por semana. Quantas horas tem uma semana? Você só dispensa 2 horas por semana. Lógico, dispensa 2 horas lá no hospital. Eu sei que você tem todo um trabalho por trás de organização, de gestão do grupo. Demanda muito mais tempo. Mas aquele voluntário que vai lá só as 2 horas por semana, ele é importantíssimo. Então eu não vejo por que a pessoa gosta de falar assim: já recebi críticas, né? O grupo já recebeu críticas. É muito complicado, né, João, às vezes, lidar com isso, né? Sim, mas assim, as críticas, na maioria das vezes, a gente contorna. Eu acho que Passa por si. todas as críticas foram contornadas. E às vezes a pessoa que critica acaba mudando a mentalidade e acaba se unindo a nós. Então a Esse gente. trabalho que existe por trás. Isso, quando a gente passa, mostra o que a gente realmente se propõe, né? A nossa proposta, a nossa missão, aí muda totalmente né? O pensamento O dessas pensamento pessoas. da pessoa. Exato, concordo. João, por exemplo, assim, ó, todo o recurso do voluntariado, ele vem das ações próprias do voluntariado. É isso. Por exemplo, se você falou, tem os doadores, o carnezinho e tal, existem outras ações também, né? Sim, tipo assim, nós voluntários, nós não somos remunerados, né? A gente doa o nosso tempo, né? A gente não tem nenhum tipo de remuneração. O pessoal de Pedregulho ajuda muito. Então, assim, a gente, igual falei anteriormente, né? Como que a gente mantém
o grupo para pagar as despesas. É rifa. A gente já fez 4 ou 5 bazares. Nós já fizemos 2 eventos na associação para arrecadar recursos. Nós já fizemos live. Nós tivemos 3 ações de carrinhos de madeira. Um amigo do... Tem aqui em casa. Um amigo do Santander de Franca fez. Ele, cada remessa que ele fazia era 150 carrinhos. E a gente vendia por um preço bem... Um preço baixo, né? O carrinho, na verdade, valia até mais do que isso, mas a gente... Para poder atingir mais pessoas, né? Atingir mais pessoas. E, então, assim, essas são as fontes de recursos que a gente custeia o grupo. Mas hoje, a principal fonte que a gente tem é o carnê do contribuinte mensal. Isso é importante porque a gente tem a certeza que todo mês cai na conta e a gente pode assumir esse compromisso de estar oferecendo o café, o chá, o leite, a bolacha, os copos descartáveis. Uniforme. Porque tem outra. Não é tudo que. O copo descartável, a gente que banca também. Uhum. Né? Então é muito importante o contribuinte mensal. Né? Então, assim. Eu faço um convite aqui, quem, mais uma vez, quem quiser ajudar, nos ajudar, unir ao nosso projeto, seja um contribuinte mensal. Valores a partir de R$15. É a nossa principal receita no momento. Tá. João, eu quero primeiro te parabenizar pelo trabalho. Quero que você estenda esses parabéns a todos os voluntários, né? Você, Marilu, todos, os 132, tá certo? 132, né? 132 voluntários. É importantíssimo isso para o município, né? A gente sempre pensa que não dá, às vezes não dá nem para fazer muito pelos outros, mas dá para fazer, a gente consegue fazer. Então, te parabenizar, te agradecer por ter participado aqui com a gente. Eu recebi uma pergunta aqui de última hora, se você me permite, eu quero te fazer ela. A pessoa colocou assim para mim, assim, falou, Leandro, não existe na cabeça do João, mesmo sendo um grande gestor, a possibilidade de um dia ele se tornar prefeito? Eu, João, todo mundo quer te colocar lá. Entendeu? É a última, João. Não vou fazer essa, só mais essa. Então, assim, eu fico muito lisonjeado com, né, com esse tipo de reconhecimento. Né, eu não posso falar que nunca, né, mas assim, eu garanto que para as próximas eleições, né, eu não sou candidato, eu continuo com o voluntariado, né, mas eu acredito que meu interesse pela política, não sei, eu acho que tem a política social, né, que nós estamos fazendo, que é uma política bacana também. Show de bola. Então eu acho que eu vou continuar nesse foco de ajudar. Perfeito. Eu só queria frisar que você falou do acolhimento, né? Os voluntários não é só o pessoal que está lá na frente. Que está lá na frente, né? Nós temos 132 pessoas e são pessoas que ajudam, né? Que toda a demanda, toda vez que a gente se propõe a fazer uma ação, eles estão sempre lá ajudando, né? De várias formas. Então, o grupo ele tem o pessoal do acolhimento, mas tem o pessoal que ajuda de outras formas também. Por exemplo, assim, temos a diretoria, que hoje nós somos em 13 integrantes, uma diretoria muito prestativa, com pessoas confiáveis. Você é o presidente. Hoje eu estou como presidente. A diretoria, de acordo com o estatuto que nós fizemos, ela é por 2 anos, sendo prorrogáveis por mais 2. Uhum. E eu vou até março de 2025, né? Procurar fazer o melhor, né? E agradecer esse meu time, né? Que assim tem um valor muito grande, né? Se não fosse por eles, a gente não estaria aqui conversando, né? Não existiria o projeto. Não existiria esse projeto. São pessoas comprometidas. Né, as pessoas muito comprometidas que querem realmente ajudar o próximo.
né? Então, assim, para esse 132, assim, meu muito obrigado, né? E parabéns para todos nós. O mérito não é só meu, o mérito é de todos. Então vamos combinar um negócio nós dois, ó. Quando bater os 200, você volta pra gente fazer outra live e falar que bateu os 200. Fechou. Fechou? Então tá. Então assim, ó, por exemplo, o cara que é cafeicultor, ele pode doar a saca de café, o comerciante tem uma loja de sapato, ele pode doar sapato, ele pode doar o que ele quiser. Tudo é muito bem-vindo. Tudo é, né, muito bem-vindo. A gente já recebeu, né, no decorrer desses 2 anos e meio, sacas de café. A gente vai lá, vende, transforma isso em dinheiro. Porque a gente tem as despesas do acolhimento, mas nós temos as despesas também de fazer alguns reparos. Né? Uhum. Hoje mesmo a gente tá tendo a reforma dos banheiros. Uhum. Dos banheiros, tanto masculino como feminino. Da recepção. Lá do hospital. Né? E assim, vai ser uma entrega que vai ocorrer nos próximos dias. Né? E tudo para encantar o paciente. A gente está com uma audiência aqui extremamente especial, viu? Seu Zé Moreno está assistindo a gente lá. Seu Zé Moreno. A Andréia, nossa, a Flávia colocou assim: João, meu pai está assistindo você. Coisa boa. Dá um abraço para o seu Zé Moreno. Tudo uma boa. Personalidade pedregulho, um ícone da cidade. Uma das primeiras pessoas, né, das que pessoas, pensou no meio ambiente. Né, assim, não tem nem palavras para falar o que representa o seu Zé Moreno para o pedregulho. Exato. Gostaria também de agradecer o pessoal da Santa Casa, que sempre abriu as portas para nós, quer seja o pessoal da administração, o pessoal da enfermagem, as cozinheiras que preparam o nosso café, o pessoal da limpeza, o pessoal da linha de frente ali da recepção. Que sempre, também são importantíssimos, né? Sempre nos acolheram da melhor forma possível. Então, assim, muito obrigado para, né, que a gente continue com essa parceria, né, que é importante essa, uhum, parceria, porque, né, se eles não topassem esse projeto, não estaria acontecendo. Se a entidade não abrisse as portas, não teriam voluntariados, né? Também dá os parabéns para o Danilo, dá os parabéns para o Dirim, que é o provedor hoje, para toda a diretoria da Santa Casa, isso é, acho muito que é o importante. Elias, né? É o Elias, está de provedor? Eu acho que é o Dirim. Acho que é o Elias. Eu não lembro. Eu não sei, mas eu acho que é o Elias. Ah, não. Foi o Elias Jorge, né? É, o Elias, uhum, o Dirim. Ah, show de bola. João, queria te agradecer por ter participado. Para mim foi uma honra te receber. Há muito tempo eu queria ter batido esse papo com você. Hoje eu tenho essa oportunidade de estar falando com você. Fala para mim aí, ó. Deixa eu contar quantos números, quantas pessoas comentaram eu quero aqui para a gente poder... Não tem cabimento. Olha isso aqui. Não tem cabimento. Vamos lá, ó. Rapidinho, fica gravado, gente. Leandro? Fica gravado, vai estar lá na nossa página. Só procurar no Facebook lá, podcast, a gente te conta. E no YouTube também, depois eu vou te mandar o link do YouTube, que vai para o YouTube. Sempre depois da live a gente manda para o YouTube. O pessoal também pode assistir no YouTube. Bom, deixa eu acabar de contar aqui. Tá? O povo tá mandando, eu quero aqui até falar, chega. 23, 26, 27, 28, 29, 30... Passando dos 40 já. Bom, deixa eu mandar um abraço pra esse cara aqui, ó. Carlos Ferreira, lá da Rifaina. Gente boa demais. Eu, grande meu amigo lá da Rifaina. Pessoa do bem. É isso aí. João, vamos lá. 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63. Eu não esperava esse tipo de gente, não. Vamos lá. Muito bom. Tá acabando aqui. Pera aí, só um minutinho que a gente já vai fazer um sorteio. 76, 77, 79, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79. Terminou na Mônica Cunha. 79. Então vamos lá, João. Vamos dividir. 79 não dá em jeito de dividir por 2, né? Não. Vamos falar assim. Não, fala o número de 1 eu a 40. Depois do espaço para agradecer? Tem, claro. Fala o número para mim de 1 a 40. De 1 a 40? É. 14. 14, então beleza. 14º comentário.
E agora fala para mim do 41 ao 79. 41. 41, então beleza. Então depois eu vou ver certinho aqui quem ganhou. Tem mais dois? Não, é que a gente vai sortear dois para cada pessoa, para a pessoa comer junto, né? Tá, então são dois sorteios. O número bacana. 14 e o 41 ganhou. Aí depois eu vou enquanto você se agradece o pessoal, se despede, eu vou contar aqui para ver quem que é. Manda bala, João. Então, gostaria de agradecer você, Leandro, Slane, por dar a oportunidade da gente. Eu falo a gente porque eu estou representando o grupo, da gente poder ter esse espaço de falar um pouquinho do nosso trabalho, né? E agradecer também a todos que estão prestigiando, que prestigiaram assistindo o podcast, né? E dizer, né, reafirmar que eu acho assim que na vida a gente tem uma missão, cada um tem uma missão. E uma delas é ajudar o próximo. Então, eu deixo aqui um convite para quem quiser se unir nesse projeto. Será muito bem recebido, será muito bem-vindo, né? E é isso. Agradeço a participação de todos. Muito obrigado. E fiquem com Deus. Bom, eu que agradeço imensamente você ter aceitado de primeira. Mandei. Você falou assim: não, mas eu sou tímido, eu não gosto de falar, eu não gosto da câmera. Eu falei: não, meu, lá é tranquilo, é bem descontraído. Você falou: não, então eu vou. E veio, foi show de bola, foi sensacional. A maior audiência que a gente já teve até hoje. Todos em comentário, em visualização. A gente arrebentou hoje, queria te agradecer por isso também. Essa força que obrigado, você mostra, que você obrigado, tem. Obrigado pelas pessoas. É, show de bola. Então, ó, ganhador, número 14, 14º comentário. Márcia Santos, que é a Márcia Barola. A Márcia. A Márcia ganhou. Parabéns, Márcia. Corintiana. Não pode me ver aqui falando de Corinthians. Detesto Corinthians, Márcia. Vamos falar de outra coisa. Ela é corintiana, ganhou mais. E chata vai demais. Vai ganhar o refrigerante, então. Não é possível. Brincadeira, Márcia. Sabe que você mora no meu coração. E o número 41 é o cara mais chato da cidade. Ele é muito chato. E ganhou. Carlinhos Bernardes. O Carlos Bernardes que ganhou. CB. Carlos Bernardes ganhou. Depois eu vou. Parabéns. Ó, o lanche é o seguinte, ó. Como o Santo Burger não trabalha hoje, na terça-feira folga do Pool, então o sorteio de hoje fica valendo para pegar os lanches na quinta-feira, tá? Aí quinta-feira, na live de quinta, a gente vai organizar. E essas pessoas, tanto a Márcia quanto o Carlinhos Bernardes, podem retirar os lanches aqui comigo. Ou lá também eu vou organizar com o Paul e entro em contato com as pessoas para a gente fazer da melhor forma possível. João, obrigado. Te agradeço imensamente, te agradeço muito. E agradeço vocês, todo mundo que participou hoje, todo mundo que comentou, todo mundo que mandou um joinha. Tá fervendo aqui, ó, João, vou te mostrar. Tá fervendo de coraçãozinho aqui, ó lá. Não para, isso aqui foi a live inteira subindo, o pessoal manda. Show de bola. Fico feliz. Foi demais. Muito querido. Então, obrigado. É aquilo que a gente fala, né? É a questão da... É o que eu falei, é uma união de mãos. De forças, união, né? De forças, né? Eu sozinho não faria nada se não fosse esse grupo, o grupo valoroso todo. que a gente tem em Pedregulho. Perfeito. Pessoal, é isso. Agradecer a todos vocês. Na quinta-feira a gente recebeu o Dr. Everton, que é juiz em Franca. Infelizmente ele está com dengue. A gente não vai conseguir entrevistar ele na quinta-feira. Ele tá sofrendo um pouquinho com a dengue tá judiando dele, ele mandou mensagem falando: infelizmente eu não consigo, eu tô muito mal, não tá nem trabalhando no Foro em Franca por conta da dengue. Eu vou me organizar para encaixar alguém na quinta-feira, vou postar nas nossas redes sociais, mas quinta-feira tem a live, sim, certeza que tem. Obrigado a todo mundo, fico muito satisfeito por vocês terem participado. E é isso, quem quiser participar do voluntariado, procura o João, procura a Mãe Lu. Vocês vão ser muito bem-vindos e eu tenho certeza que vão fazer esse trabalho crescer demais. Tá certo? Valeu, gente. Obrigado e até a próxima.